che suona lontana, canterà una vecchia canzone italiana. Rivedrai un balcone affacciato sul mare, una canzone non chiede di più, ti porta dove vuoi tu. Olá, amigos de Nova Veneza, Santa Catarina. Eu sou a Tainá. Eu sou a Tairine. Nós estaremos com vocês mais uma vez na Festa da Gastronomia. E claro que o convite não é só para a região de Nova Veneza, é para todo o Brasil. Essa festa cultural que une o Brasil inteiro festejando a cultura italiana. Será nos dias 21, 22 e 23. Três shows para vocês. Isso aí. Esperamos todos vocês. Nós vamos deixar na legenda os horários dos shows e o local certinho. Esperamos todos vocês.